jura manter os princípios da nossa ordem e tudo o que representamos? Juro. Nunca compartilhar os nossos segredos e nosso trabalho? Eu juro. Juras fazê-lo deste momento até a morte? Custe o que custar? Eu juro. Então damos-lhe as boas-vindas, irmão. És um templário agora. Arauto do novo mundo. Que o pai da compreensão nos guie. Que o pai da compreensão nos guie.